Beleza, pessoal? Adriano aqui da Mecânica Malk. Hoje eu estou com uma Corrêa 1.6 2006, problema na suspensão e direção. Muito feio, barulho para se dirigir, tá estranho. A hora que você anda com o carro, acelera, desacelera, dá um estralo na suspensão. Você passa em lombada, depressão, bate bastante. Horrível mesmo. Vamos ter, eu acho, bastante surpresa aqui. Vou levantar agora o elevador e vocês vão acompanhar comigo o que tem aqui de errado. Pessoal, a correiazinha aqui, ó, levantamos ela. Já dá para perceber que tem uma folga axial. Deixa eu aproximar aqui, se dá para pegar. Olha o barulho. Uma folga axial, bastante. Acabei de colocar o carro aqui, erguer o carro. Vazamentinho aqui, ó, no câmbio. Tá vazando no retentor lateral aqui do semi-eixo. Também tem um estralo a hora que você acelera e desacelera. Deixa eu clarear aqui direitinho. O eixo, ó, ele jambra para cima, ó. E olha o estralo. Bem feio. Provavelmente a trizeta aqui com a tulipa aqui tem folga aqui. Desse lado aqui, como mostrei, um vazamento bem feio aqui no retentor. O escapamento está desalinhado, ó. Dá uma alinhada nesse escapamento. Desse lado aqui tá pior. Aqui, axial, não tem mais. Olha a roda. Horrível. Muito feio. O lado aqui tá até perigoso. Vamos ver se aqui pega melhor. Aqui com o pneu atrapalha um pouco. Vamos ver. Agora a luz. Vamos lá. Olha isso aqui, gente. Bem nítido. Muito feio. Muito. Também o rolamento de roda. Já tá com barulho. Agora a gente vamos aqui para a traseira. Traseira a gente já vem disso aqui, ó, de vazamento no amortecedor. E aqui, ó, aqui vai um batente de choque. Tá faltando, já não tem mais. Aqui também já não tem mais. Tá sem um batente de choque. Aí a gente vamos examinar as buchas do feixe de mola. Aqui a gente já percebe aqui, ó, que há um trinco nela aqui, ó. Já deve estar fodida. Aqui também, ó, trincado. A gente vamos dar uma investigada nisso. Assim que tiver desmontado, a gente volta.
Pessoal, desmontando aqui a suspensão da correia, já tá tudo no chão aqui, suspensão e um pouco de terra, é normal, faz parte. Mostrar aqui para vocês aqui, ó, a bieleta, ó. Olha a folga, visível. Olha o barulhinho chato, hein? Feio de ver. Bieletinha. Aqui tá o terminal axial, aquela folga da roda. Olha isso aqui. Olha. Horrível, horrível. Bandeja, buchas estão ok. Pivô, dá uma olhada na situação desse pivô. Folgado, ó. Sem ação nenhuma. Aqui depois eu vou mostrar o batente aqui dos amortecedores. Aqui está o cubo com o rolamento de roda. Olha a folga no centro dele. Rolamento estourado. Esse rolamento já, pela a condição que está aqui, ele já fundiu já aqui no cubo já. Vamos ver se a gente consegue sacar o cubo dele. Rolamento fudido. Não para por aí. Isso aqui é o rolamento de apoio do semi-eixo. Olha a situação disso aqui. Ó. Nojento. Ele vai aqui, ó. Outro detalhe. Desse lado aqui, ó, do lado direito, esse vazamento crônico aqui de óleo de transmissão, olha, tá bem melado aqui, ó. Acabei de sacar o eixo, ó. Ah, Adriano, mas por que que estourou esse retentor? Por causa disso aqui, ó. Olha a profundidade, comeu. Tá tudo riscado, ó. E é um risco profundo. Olha, aqui a parte lisa, ó, aqui escorrega a fenda. Olha aqui, ó, olha. Olha o barulho. Se eu colocar um retentor lá novo, não vai adiantar. Vai vazar do mesmo jeito. Eixo aqui tá condenado. Tá precário a suspensão aqui dessa correiazinha. Na hora de arrancar, né, fazia aquele barulho. Aí, clac, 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 clac. Eu tinha comentado sobre trizeta e tulipa, né? Do lado esquerdo, semi-eixo. Põe aqui na marçona. Vamos tirar a tulipa aqui, ó. Olha isso aqui. Cadê a graxa disso? Olha. Olha, mas nem um pingo de graxa aqui, ó. Mas nem um guspe de graxa tem aqui de lubrificação. Olha isso aqui, ó. Cadê os roletes? Olha. Olha a trizeta. Olha o barulho. Então, fica complicado. Suspensão bem detonada. Então aqui, além da troca aqui dos amortecedores dianteiro, traseiro, né? A gente vai ter que fazer os kits, né? Vamos ter que providenciar esse eixo aqui. Tulipa nova, trizeta. Negócio bem assustador mesmo, bem detonado. O cliente utiliza o carro, ele usa bastante na estrada de chão. E quando você usa o carro na estrada de chão, você precisa ter um pouquinho mais de manutenção redobrada, né, vamos dizer. A inspeção do carro sempre periódica, não custa nada levantar o carro, examinar, reaperto, porque pode chegar no estado crítico aqui, ó. Isso aqui tá crítico. Trizeta, tulipa, semi-eixo, vazamento de óleo de transmissão, pivô estourado, articulador estourado. Tem outra proeza aqui, ó. Mão suína ataca novamente, hein? Puta que pariu, velho. Esse parafuso aqui, ó. Isso aqui é maneiro. Bucha tão boa, não há necessidade de mexer, tá? Tá chique mesmo. Essa bandeja é presa por esse parafuso aqui. E aqui é um outro parafuso, ela fica aqui, ó. Pois bem, esse parafuso aqui, ó, beleza, saiu que não é beleza.
Agora esse daqui, mas não saía. Olha isso daqui, ó. Olha que coisa linda. Olha, olha a grossura que tá aqui. Olha como que ele afunila isso aqui, ó. Gente, isso aqui prende suspensão. Não vamos brincar com isso, pelo amor de Deus. Vamos caprichar aí no serviço. Mas não interessa, compra parafuso novo e põe. Puta que pariu, não fica fazendo essas coisas. Bieleta desse lado. Ó o barulhinho. E afoga. Desse lado aqui, ó. Ela nem articula, ela vai de tranco. Rasgada também, ó. Suspensão completa, geral. Vai salvar os freios. Freio eu desmontei a parte do cavalete, tá tudo travado, vou lubrificado, né? Lavar, lubrificar, montar. Mas tá bom, disco pastilha, vai salvar, né? E vamos tocar a bucha aqui. Se tiver novidade, a gente já volta a gravar. Pessoal, amortecedor desmontado, já preso. Esse amortecedor que compõe a correia, eles são pressurizados a gás, são turbogás. Então qual que é a ação dele? A hora que você força, ele vai ter uma contra-resposta. Ele vai empurrar para cima com pressão. Olha, o amortecedor tá fodido, ó. Agora que veio, ó. Não tem pressão nenhuma. A gente vê até a cor aqui, ó. Aqui tá bem polido, aqui tá escuro, ó. E ele não subiu totalmente, ó. Olha o tanto ainda que faltava. Amortecedor sem pressão, ó. Horrível. Tá condenado. Isso explica o batente de choque. Olha aqui, ó. O acabamento da coifa, batente de choque estourado. Olha a diferença. Grande, gigante. Coxim superior, a gente pode observar aqui, ó, abriu uma fissura. Esse centro aqui, ele está próximo já da base aqui. Olha a diferença do novo, como que é mais profundo. Coxim saturado. Aí agora que eu vou entrar aqui com o amortecedor COFAP, turbogás, coxim de rolamento Axion, aquele padrão. Lavar, encapar as molas, né? A hora que eu pegar o amortecedor novo aqui, já vou buscar ele e vocês vão ver. COFAP, turbogás, top. Tá aqui, ó. Olha a diferença. Aqui eu já vou ter que forçar mais para ele descer. E a resposta dele vai embora. O foguete vai embora. Isso sim, ó, ele não sobe mais. Seu curso total, chique, resolvido. Vamos montar agora coifa batente, coxim novo. Outro detalhe, isso aqui é o prato da mola. Prazer, isso aqui é a mola. Todas as molas eu lavo. Mas o carro anda na terra, não tem problema. Vai sair daqui com a mola limpa e encapada. Por que eu encapo? Esse sistema aqui não tem borracha para tirar o atrito. Alguns veículos têm, alguns modelos de marca tal tem. Esse não tem, então se utilize essa capa aqui para a mola. Maneira de encapar a mola, tanto em cima como embaixo, porque ela vai ficar em atrito aqui ferro com ferro. E em cima também é ferro com ferro. Então a mola, ela vai proteger, vai evitar de dar esse atrito aqui, ó. E de vir dar barulho. Uma coisa muito importante. E lavar a mola. Olha. Davi! A mola tá boa, hein? Tá pingando. Vamos lá. Outro detalhe. Isso aqui é o prato superior. Ele trabalha aqui, ó. Ele trabalha aqui na haste do amortecedor. O rolamento vem aqui, ó. O rolamento, ele tem um limitador. É o diâmetro maior, diâmetro menor. Por quê? Ele encaixa aqui, ó, perfeitamente.
e é apoiado aqui, ó. É ele que trava o prato aqui, ó. Depois vai a porta, depois vai o coxinho. Certo? Certo. Só que esse daqui tem um detalhe aqui, ó. Quando for mexido nesse amortecedor, o que aconteceu? Não encaixou o prato correto. O rolamento ficou pegando aqui, ó. Aqui encaixou, aqui não. Ele ficou encaixado nessa forma, encavalando na haste. E não trabalhando na haste, no movimento da mola, mas sim encavalado. Olha o barulho que dá, gente. Detalhes. Segredo de tudo, sempre falo. Limpeza e detalhes. Trocar peça, qualquer um troca. Detalhes. Então, vamos dar início aqui, já vou começar a fazer a montagem. Já coloquei os fornecedores para correr atrás das tulipas aí, vamos ver se a gente consegue achar. Por enquanto tá achando aí o valor aí, tá salgado. Pensa umas tulipinhas caras, hein? Essa grande aí, falar para você, hein? Dói, caro mesmo. E vamos socar o pau aqui. Suspensão da dianteira da correia montada. Amortecedor novo. Coxim, batente, coifa, mola encapada, terminal axial, bieleta, pastilha lubrificada, trocado, deixa eu claro aí, coifa do semi-eixo mais a tulipa, essa trizeta aqui estava estourada, também bucha da barra estabilizadora nova, ficou chique mesmo, retentor do semi-eixo. Aqui foi trocado essa tulipa grande, a coifa, o retentor, pivô. Esse lado aqui também é o pivôzinho, que era original. Aqui mesma coisa padrão, ó. Amortecedor novo, mola encapada, tanto embaixo como em cima. Tudo como pé de figurino. Sereno, sereno, a suspensão dianteira. Acabou a folga e o barulho. Suspensão traseira, amortecedor trocado, não tinha batente de choque. Olha só o tamanho desse batente, ó. Tava sem, colocamos. Aqui também, amortecedor novo, tudo certinho. Embuchamento, bucha nova aqui do feixe. Aqui também, bucha nova do feixe de mola. Também da algema. Desse lado também, buchinhas novas. Tudo apertado certinho. Chique. Padrão. Como deve ser. Então, finalizando aqui a correia. Correu tudo bem. E vamos que vamos. Agora é só fazendo a troca de óleo, de filtro. E show de bola. Só. A correia está pronta. Tudo resolvido. Bastante coisa tinha que ser feita. A Ford, a linha Ford, ela tem, infelizmente, uma suspensão cara. Os componentes são caros. Mas chega uma certa hora que a gente tem que fazer, a gente tem que trocar, né? Que nem no caso aqui. Entrou dois amortecedores dianteiros, precisou ser substituído. Aqui estão essas duas caixas, os dois amortecedores traseiros, dois pivô, dois articulador, dois rolamentos de roda, consegui salvar o cubo, rolamento de apoio do semi-eixo, duas bieletas na cata, duas borrachinhas da barra estabilizadora, retentor do semi-eixo que estava vazando, kit do amortecedor axo, trizeta que estava fodida, semi-eixo grande e pequeno, como que eu já mostrei aí anteriormente, óleo, filtro de óleo e as buchas do feixe traseiro, feixe de mola. Olha a situação dessa bucha. Olha. Reparei o feixe inteiro, o feixe e a algema. Aqui está as buchas menor, as buchas maior e as buchas, olha, cortada, bucha da algema. Então foi aqui também tá o parafuso que a gente trocou, o anel do bujão do kart, aquele padrão lá de sempre que a gente faz.
sempre olhando bastante os detalhes, né? Ficou bom, acabou o barulho, não tem mais barulho nenhum, direção firme, ficou jóia também, né? O estrago que estava aqui foi um serviço bem invasivo, bastante coisa para ser feita, mas ficou chique o carro. Então espero que vocês tenham gostado aí um pouco do passo a passo diagnóstico, né? E até o próximo vídeo.